Boas pessoal daki acute Alvin ZTV como uma nova funcionalidade do YouTube. Pessoal se estiverem a gostar do meu vídeo now se esquecer a mega like e partilhar para ajudar-me na divulgação e se forem novos no meu canal now se esquecer de subscrever o meu canal e de ativar o sininho para ficar uma parte toda e por lá o vídeo. Zombie apocalypse.